Oh man, I gotta eco again. No you don't. All you need is some jackpot. If it lands on your avatar, you win. Cha-ching, motherfucker. What? The possibilities are endless. Take benefit of instant player-to-player CSGO trading. All that only on Gamdom.com. Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, hoje eu vim aqui fazer um vídeo um tanto quanto maluco com vocês. Hoje eu vim novamente abrir simplesmente 100 caixas prismáticas no CSGO. Eu vendi uma faca de mais ou menos 1.500 reais pra abrir essas 100 caixas. Então mano, se você gosta dessas loucuras, deixa aquele like, estoura o like. Se vocês deixarem muito like, eu faço muitos vídeos desses. E querendo ou não, eu tenho que investir uma grana pesada pra conseguir fazer um vídeo desse. E o YouTube, vocês estão ligados, que não rende nada. Então, o que me dá dinheiro são os patrocinadores. Vocês deixando muito like, atrai mais patrocinadores e ó, taca ali pau nesses vídeos malucos. Só na maior loja de skins do Brasil, você encontra skins de CSGO e Dota 2 bem abaixo do valor do mercado. Na Neste Store, você pode vender seu inventário completo e skins avulsas ou usá-las como upgrade na loja. Vem pra nestestore.com. Use o meu cupom de desconto Saulo para ganhar um desconto exclusivo em qualquer skin da loja. nestestore.com. Link na descrição. E o salve exclusivo do vídeo de hoje vai para o Ivan, que comprou duas chaves e uma Glock aqui na Neste Store. E ainda ganhou um adesivo do Phelps totalmente grátis. Ivan, tamo junto, man. Muito obrigado pela moral e muito obrigado por ter utilizado o meu cupom promocional, que me dá uma força bem grande. Tamo junto, Ivan. Então vamos lá, rapaziada. Aqui estão todas as caixas, ó, como vocês podem ver. Tem 100 caixas Prisma e 100 chaves, obviamente, né? E aqui tem uma cápsula de adesivinho que eu comprei, porque, né? Vai que vem o Global Dourado, o Global Brilhante. Tomara. É, eu nunca ganho o Global Brilhante. Eu sou um azarado. Vou até aplicar esse adesivo. Vou aplicar no quê? Nessa AWP aqui. E vou dar pra alguém essa AWP. Quem comentar alguma coisa legal, é a primeira pessoa a comentar alguma coisa bem, bem da hora mesmo, eu dou essa AWP aqui. Então vamos lá. Primeira caixa. E, ó, já pega a pipoquinha, que hoje nós vamos ganhar uma faquinha. Faquinha. Imagina, de prima, eu já vendo tudo e acabou. Não, não. Vamos lá. Mais uma caixinha. Vem faca, vem faca, vem faca, vem faca, vem faca, vem faca. Vamos que vamos. Faquinha. Não. Ai, meu Deus do céu. Bora que a gente ainda tem muitas tentativas. Então vai de uma faca, ok? Faquinha. Não. Mano, a primeira faca do estúdio novo, né, mano? Primeira faca da casa nova. Eu vendi uma faca de 1.500, a Steam subtraiu aí os 15% dela. Cada caixa eu paguei 2 reais, cada chave 10. Eu vendi uma baioneta Doppler no mercado da Steam. Mano, se vier uma Talon Safira, GGWP, tá ligado? Se vier uma Talon Safira, você tá maluco. Sabe quanto tá custando a Talon Safira? Você sabe? Não. Se você souber, pausa o vídeo e deixa aí nos comentários. Não sabe, não? Quase 7 mil dólares. Quase 7 mil dólares uma Talon Safira. E só aumenta o preço, viu? O preço só tá aumentando. Nice! Factor New, hein? Minimal Wear também. Nice, mano! Caramba, veio uma Ateris e uma Emperor em sequência. Quanto tá valendo a Emperor Minimal Wear? Mano, se viesse Stat Track, eu tava suave. 340 conto, safe. Nice demais, mano. Compensou bastante essa Emperor. Nice, mano. Primeiro itemzinho raro. Mano, se a M4 viesse Stat Track, Factor New, valia 1000 da vai pedrada. Ia compensar o vídeo. Mas tá bom, mano. Tá bom. Veio o Minimal Wear. Safe do safe. 350 conto. Nice. Tá na hora da Valve soltar uma nova operação. Ou então, pelo menos, uma nova caixa, né, mano? Essa caixa prismática já faz alguns meses, alguns bons meses, que é a mais recente, né? Tem que lançar uma caixinha de skin nova aí, Valve. Pelo amor de Deus. Tem
faquinha, vem faquinha. Mano, pra ficar melhor esse vídeo, só vem uma faca. É. Se vier a faca, tamo safe do safe, mano. Então todo mundo, ó. Please, Gaben, uma faquita. Vem faquinha, vem faquinha, vem faquinha. Desert Eagle, nice. Veio o Minimal Ear também. Nice. Minimal Ear. Factory New. Factory New, essa Desert Eagle deve valer até que uma graninha, viu? R$20, tá bom pra caramba. Passou Emperor, mano. Nice, a Teres, Factor New. É Factor New essa daqui. Minimal Ear. Mano, mas não tem um desgaste, mano. Tinha que ser Factor New. Tá bom, tá bom. A Teresinha é nice. Mas agora eu quero ver. Agora vai vir a faca, se liga. 3, 2, 1. Faquinha. Não, mano. É agora. É agora que vai vir a faca. Não. Please. Please, Gaben. Please, God. Não. Quanta caixa ainda tem, mano? Ele tem caixa pra caralho. Vamos, bora. Começou na Emperor. Nossa, passou duas Emperor. E parou numa 1. E trolls. B Factor New, pelo menos. Mas, pô, passou uma Emperor no começo. Passou uma Emperor no meio. Podia vir uma Emperor, né? Emperor é God. Mano, tá acabando as caixas, mano. A gente já deve ter aberto mais de 50 já. E até agora só veio de bom a M4 lá de 380 pontos. Se não vier mais nada de bom, a gente vai ficar no prejuízo monstro. Ajuda nós aí, CSGO, please. Dá uma faquinha pra nós, por favor. Ó, tem mais quantas, ó? 8, 16, T1, T2, T3, T4, T5. Só tem mais 35 caixa, mano. Só tem mais 35 caixa. Tá complicando a situation. Vem faquinha. Não vem. Agora você vem. Agora você vem, faquinha, por favor. Vai, faca, por favor, vem. Vem, faquinha, vem. Vem, vem. Vem, faquinha. Pode vir. Desgraça. É louco. Ó, não passou nada de bom. Não passou nada de bom. Então é a faca, é a faca. Escamada. Aqui eu fui escamado. Nada de bom, nada de bom, nada de bom, nada de bom. Até agora nada. Faquinha. E com a estrela, pelo menos. A estrelinha é nice. Deixa eu ver quantas stat track eu tenho. Mais novos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou colocar isso aqui, 10. Temos 10 skins, mano. Depois eu faço. Depois que eu abrir todas as caixas, eu faço. Porque vai que vem mais uma stat track, né? Daí eu não preciso colocar AK. Eu não gosto de colocar essa AK no contrato, porque vocês gostam dessa AK. Então eu dou pra vocês. Vem stat track, pelo menos, vai. Não stat track. Mano. Então, mano, eu tô pedindo pra vir uma skin azul stat track, mano. Aí não é pedir nada, né? Pelo amor de Deus. Stat track. Ó, não veio faca, não veio desgraça, né? Veio uma M4 que, tipo, compensou R$340, mas eu investi 1.500 pra fazer esse vídeo. Então, foi prejuízo monstro. A não ser que venha uma faca aí, ou então outra M4, que vale bastante grana. A casinha, stat track, nice. Pra sacar stat track compensa, pelo menos. Oito caixas, temos só mais 8 tentativas pra ganhar essa faca, mano. Por favor, meu Deus. Não. Stat track? Não é stat track, mas veio o Minimal Ear. Três últimas caixas, mano. É, a gente primeiro vai ver quantos reais eu vou conseguir recuperar com todas essas skins. Depois eu vou fazer o contrato das skins aí pra... Aí, peguei uma skin stat track. Aí depois eu vou fazer esse contrato das skins stat tracks pra tentar ganhar a AWP, a Teres stat track. Que Factor New vale muito dinheiro. Vale muito dinheiro mesmo. Última caixa.
É, essas foram as skins. Vamos ver quanto que vai dar todas elas se eu vender agora. Ó, vender 100 itens. Vamos só esperar carregar o preço de todos, que eu mostro pra vocês o valor total. É, clã, carregou aqui todos os preços, como vocês podem ver. Dá 100 skins e deu R$659. Ou seja, eu perdi quase R$1.000 nisso. Eu investi 1.500. Mas vamos fazer aqui o nosso contrato, vai. Usar, usar, usar. Testar em campo, nova de... Ó, tem duas novas de fábrica. Três novas de fábrica. Eu tô colocando três skins novas de fábrica, mano. Quatro skins novas de fábrica. Ó, é um contrato até carinho, porque essas skins Stat Track novas de fábrica vale tipo uns 10 conto, cara. Então vai. 3, 2, 1. Pou! Tá, merda. Deu pouco usada Stat Track. Vamos abrir aqui uma cápsula. Vai que vem o QNS dourado, né, mano? QNS valoriza pra caramba. Vai ver. Com certeza vai pra mais de R$2.000 o vídeo do QNS dourado. Né. Então, manos, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve aí no canal. A única skin interessante que ganhamos foi essa M4A4 Imperador. Foi é bem bonita, pelo menos. Então é isso, manos. Um beijão do saldo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!